Então, voltando à primeira pergunta sobre o que realmente está acontecendo lá, vamos considerar o código mais de perto. Então, aqui está essa primeira versão do código novamente, com stdio.h e apenas printf. Então, nada de CS50 ainda. Até que voltamos a adicioná-lo e tivemos a segunda versão, onde realmente recebemos o nome do humano. Quando você executa esse comando, há algumas coisas que estão acontecendo sob o capô, e não vamos nos deter nesses tipos de detalhes. Na verdade, vamos abstrair usando o make. Mas vale a pena entender desde o início quanto a automação está acontecendo, para que quando você executar esses comandos, não pareça mágica. Você tem essa compreensão de baixo para cima do que está acontecendo. Então, quando dissemos que você está compilando seu código com make, isso é bem simplificado. Tecnicamente, toda vez que você compila seu código, você está fazendo com que o computador faça quatro coisas distintas para você. E não são quatro coisas distintas que você precisa memorizar e lembrar toda vez que executa seu programa, o que está acontecendo, mas ajuda a dividi-lo em blocos de construção, como estamos obtendo do código-fonte, como o C em zeros e uns. Acontece que, quando você compila seu código, tecnicamente falando, você está fazendo quatro coisas automaticamente, e todas ao mesmo tempo. Pré-processamento, compilação, montagem e a vinculação. Apenas os humanos decidiram, vamos chamar todo o processo de compilação, mas por um momento, vamos considerar quais são essas etapas. Então, o pré-processamento refere-se a isso. Se olharmos para o nosso código-fonte, versão 2, que usa a biblioteca CS50, o getString, observe que temos essas linhas de inclusão no topo, e elas são meio especiais em relação a todos os outros códigos que escrevemos, porque começam com símbolos de hash, especificamente. E isso é uma espécie de sintaxe especial que significa que essas são, tecnicamente, chamadas diretivas de pré-processador. Uma maneira chique de dizer que eles são tratados de forma especial em comparação com o resto do seu código. Na verdade, se nos concentrarmos no CS50.h, lembre-se da semana passada que eu dei uma dica sobre o que realmente está no CS50.h. Qual foi a única coisa importante que eu disse que estava em CS50.h e por isso estávamos incluindo isso no primeiro programa? GetString, especificamente. O protótipo para GetString. Ainda não fizemos muitas de nossas próprias funções, mas lembre-se que sempre que criamos nossas próprias funções e as escrevemos abaixo de um arquivo, também tivemos que, um pouco estupidamente, copiar e colar o protótipo da função no topo do arquivo, apenas para ensinar ao compilador que essa função não existe. Ainda assim, está lá embaixo, ela vai existir. Apenas confie em mim. Então, novamente, é isso que esses protótipos estão fazendo por nós. Então, no meu código, se eu quiser usar uma função como getString ou printf, eles não são implementados claramente no mesmo arquivo. Eles são implementados em outro lugar. Então, eu preciso dizer ao compilador para confiar em mim que eles estão implementados em algum lugar. Então, tecnicamente, dentro do CS50.h, que é instalado em algum lugar no disco rígido da nuvem, por assim dizer, que todos vocês estão acessando via VS Code, há uma linha que parece com esta, um protótipo para a função getString, que diz o nome das funções getString. Ele usa uma entrada, ou argumento, chamado prompt. E esse tipo desse prompt é uma string de caracteres. GetString, não surpreendentemente, tem um valor de retorno e retorna uma string. Então, literalmente, essa linha e um monte de outras estão no CS50. Então, em vez de todos vocês terem que copiar e colar o protótipo, você pode apenas confiar que o CS50 descobriu o que é. Você pode incluir o CS50.h e o compilador vai encontrar esse protótipo para você. A mesma coisa em stdio. O que deve estar claramente em stdio.h, entre outras coisas, que justifica a nossa inclusão do stdio também? Sim? Printf, o protótipo do printf. E vou apenas mudá-lo aqui em amarelo para ser o mesmo. E acontece que o formato, o protótipo para printf é, na verdade, bastante sofisticado. Porque, como você pode ter notado, printf pode levar um argumento. Apenas algo para imprimir. 2, se você quiser conectar um valor a ele. 3 ou mais. Então, o ponto representa exatamente isso. Então, o que significa pré-processar seu código? A primeira coisa que o compilador, Clang, neste caso, está fazendo por você quando lê o seu código de cima para baixo, da esquerda para a direita, é notar. Ah, aqui é um hash include. Ah, aqui está outro hash include. E ele essencialmente encontra esses arquivos no disco rígido, cs50.h, stdio.h, e faz o equivalente a copiá-los e colá-los automaticamente em seu código na parte superior. Assim, ensinar o compilador que getString e printf eventualmente existirá em algum lugar. Então, essa é a etapa do pré-processamento, em que, novamente, ele está apenas fazendo uma busca e substituição de qualquer coisa que comece com hash include. Ele está conectando os arquivos lá para que você, essencialmente, obtenha todos os protótipos que você precisa automaticamente. Ok, o que significa, então, compilar os resultados?
porque neste ponto da história, seu código agora se parece com isso na memória do computador. Ele não altera seu arquivo. Ele está fazendo tudo isso na memória do computador, ou RAM, para você. Mas é essencialmente assim. Bem, o próximo passo é o que, tecnicamente, está realmente compilando. Mesmo que, novamente, usamos o compilar como um termo bem abrangente, compilar código em C significa pegar código que agora se parece com isso na memória do computador e transformá-lo em algo parecido com isso, o que é muito mais enigmático. Mas foi apenas algumas décadas atrás que, se você estivesse tendo uma aula como o CS50 em sua forma anterior, não estaríamos usando C que ainda não existia. Na verdade, estaremos usando isso, algo chamado linguagem assembly. E há diferentes tipos ou sabores de linguagem assembly. Mas isso é tão baixo quanto você pode chegar ao que um computador realmente entende, seja um Mac, ou PC ou um telefone, antes de começar a entrar em zeros e uns reais. E a maior parte disso é enigmática. Eu não poderia dizer o que isso está fazendo, a menos que eu pensasse cuidadosamente e rebobinasse mentalmente anos atrás o que eu estudei. Mas vamos destacar aqui algumas palavras-chave em amarelo. Observe que essa linguagem assembly que o computador está emitindo para você automaticamente ainda tem menção de main, e tem menção de getString, e tem menção de printf. Portanto, há alguma relação com o código C que vimos há pouco. Então, se eu destacar essas outras coisas aqui, essas são as chamadas instruções de um computador. No final do dia, seu Mac, seu PC, seu telefone realmente só entende instruções muito básicas, como adição, subtração, divisão, multiplicação, mover para a memória, carregar na memória, imprimir algo na tela. Operações muito básicas. E é isso que você está vendo aqui. Essas instruções assembly são o que o computador realmente alimenta no cérebro do computador, a CPU, a unidade central de processamento. E essa CPU Intel, ou o que quer que você esteja usando, que entende essa instrução, e esta, e esta. E, coletivamente, resumindo a história, tudo o que eles fazem é imprimir Hello World na tela, mas de uma forma que a máquina entenda como fazer. Então, vou fazer uma pausa aqui. Alguma dúvida sobre o que queremos dizer com pré-processamento? O que localiza e substitui o hash include, entre outros, e compilação, que tecnicamente pega seu código-fonte, uma vez pré-processado, e o converte para aquele material chamado linguagem assembly? Correto, cada tipo de CPU tem seu próprio conjunto de instruções. Realmente, e para terem uma ideia, é por isso que, pelo menos no passado, quando costumávamos instalar software de CD-ROMs ou algum outro tipo de mídia, é por isso que você não pode pegar um programa que foi vendido para um computador Windows e executá-lo em um Mac ou vice-versa. Porque os comandos, as instruções que esses dois produtos entendem, são realmente diferentes. A Microsoft ou qualquer empresa geralmente pode escrever código em uma linguagem, como C ou outra, e eles podem compilá-lo duas vezes, salvando uma versão para PC e salvando uma versão para Mac. É o dobro de trabalho, e às vezes você entra em algumas incompatibilidades. Mas é por isso que essas etapas são um pouco distintas. Agora você pode usar o mesmo código e oferecer o suporte até mesmo a diferentes plataformas ou sistemas, se desejar. Está bem, assembly. Felizmente, essa parte é bastante direta, pelo menos no conceito. Para montar o código, que é o passo 3 de 4, que está acontecendo para você toda vez que você executa make ou, por sua vez, clang, essa linguagem assembly, que o computador gerou automaticamente para você a partir do seu código-fonte, é transformada em zeros e uns. Então, essa é a etapa que, na semana passada, eu simplifiquei e disse, quando você compila seu código, você o converte em código-fonte, de código-fonte para código de máquina. Tecnicamente, isso acontece quando você monta seu código. Mas ninguém em conversas normais diz isso. Eles apenas dizem compilar para todos esses termos. Está bem. Então, isso é assembly, a montagem. Há um último passo. Mesmo neste programa simples de obter o nome do usuário e depois conectá-lo ao printf, estou usando o código de três pessoas diferentes. O meu, que está no hello.c, alguns do CS50, que estão no hello.c, desculpa, que está no CS50.c, que não é um arquivo que mencionei ainda, mas é lógico que se há um CS50.h, que tem protótipos, a implementação real do getString e outras coisas estão em CS50.c. E há um terceiro arquivo em algum lugar no disco rígido que está envolvido na compilação até mesmo deste programa simples. Hello.c, CS50.c, e por essa lógica, qual seria o outro? Sim? STDIO.c. Isso é um pouco uma mentira, porque essa é uma biblioteca tão grande e sofisticada que, na verdade, há vários arquivos que a compõem. E vamos pegar a simplificação. Então, quando eu tenho esse código e eu compilo meu código, eu recebo aqueles zeros e uns que acabam pegando Hello.c e transformando ele, efetivamente, em zeros e uns que são combinados com CS50.c, seguindo por stdio.c também. Então, vamos rebobinar aqui.
Aqui podem estar os zeros e uns para o meu código, as duas linhas de código que escrevi. Aqui podem estar os zeros e uns para o que o CS50 escreveu alguns anos atrás em CS50.c. Aqui podem estar os zeros e uns que alguém escreveu para STDIO décadas atrás. O último passo é que o comando de vinculação que liga todos esses zeros e uns juntos, essencialmente os une em um único arquivo chamado hello, ou chamado a.out, seja qual for o nome que você chamar. Essa última etapa é o que combina todos os zeros e uns desses diferentes programadores. E, meu Deus, agora estamos realmente perdidos. Quem quer mesmo pensar em executar código nesse nível? Você não deveria precisar. Mas não é mágica. Quando você está executando o make, há algumas etapas muito concretas que estão acontecendo, que os humanos desenvolveram ao longo dos anos, ao longo das décadas, que decompõem esse grande problema de código-fonte indo para zeros e uns, ou código de máquina, nessas etapas muito específicas. Mas a partir de agora, você pode chamar tudo isso de compilação. Perguntas? Sim? Com certeza. O que significa a.out? A.out é apenas o nome de um arquivo padrão convencional para qualquer programa que você compila diretamente com o compilador, como o Clang. E é um nome sem sentido. Ele significa saída do assembly, ou da montagem. E o assembly agora pode soar um pouco familiar a partir desse processo de montagem. É um nome ruim para um programa de computador, e podemos substituí-lo emitindo algo como hello em vez disso. Sim? Recapitulando, existem outros protótipos nesses arquivos, cs50.h, stdio.h, tecnicamente eles estão todos incluídos em cima do seu arquivo, mesmo que você, estritamente falando, não precise da maioria deles, mas eles estão lá, caso você possa querê-los. Alguma outra dúvida? Importa a ordem que estamos dizendo ao computador para vincular? Às vezes, com as bibliotecas, sim. Importa a ordem em que elas estão ligadas. Mas, para os nossos propósitos, realmente não vai importar. O Make vai cuidar de automatizar esse processo para nós.